gente no vídeo de hoje. Eu quero compartilhar com vocês a restauração desse pequeno caldeirão que eu ganhei do Pedro lá de Poço Fundo. Eu vou deixar aqui nos cards o vídeo para vocês conferirem quando eu ganhei dele. Então, para começar, eu vou apresentar os materiais. Eu tenho aqui a tinta que eu vou usar, o caldeirão em si, água e as lixas, lixa d'água. Depois de pronto, eu vou pôr aqui dentro uma suculenta. Então, eu não vou restaurar na parte de dentro. Estou pensando só na beiradinha aqui de dar uma lixada e pintar só essa beiradinha. Como eu vou pôr a suculenta, já tenho aqui a terra. E a suculenta eu vou escolher depois. E para ganhar tempo, eu vou também restaurar esse pilão, que ele está com zinabre aqui dentro. Eu vou dar uma pequena lixada e vou pintar ele também com a mesma tinta que eu usar para o caldeirão. Bom, eu vou reservar isso aqui. Eu coloquei essa vasilha, gente, para não molhar o papel. Então, aqui está a nossa lixa d'água. Eu não sei bem usar, mas eu uso dessa forma assim. Eu molho a lixa e vou fazendo isso, ó. E ela vai liberando o ferrugem. É que essa aqui já tá usada, então demora. Bom, gente, eu vou lixar aqui o maior parte que eu consegui. Depois eu volto mostrando para vocês o resultado. Bom, gente, eu acho que eu consegui tirar o máximo de sujeira. Agora eu vou deixar ele no sol, vou dar uma lavadinha nele, passar uma água limpa, deixar no sol para secar, para depois dar continuidade no nosso trabalho. Então, gente, eu tenho aqui algumas suculentas e eu vou escolher aqui uma mudinha para mim pôr lá. Eu não sei se eu escolho dessa, se eu pego dessa aqui, ó, ou se eu pego essa aqui, a Shurek. O que você acha? Tem umas mudinhas aqui, ó. Tem uma aqui também, ó, tem uma aqui também, ó. Ó, essa daqui. Qual? Ó. Ah, é verdade. Ai, acho que eu vou tirar ela. Eu não tinha visto essa. Bonitinha, né? Só isso de... Só. Tá bom, né? Pra quem tá manzinando, tá bom. Ah, então vai ser essa. Então. Essa aqui também seria uma boa opção, essa Shrek aqui, ó. Ah, aqui tem mudinha dela, ó. É. É uma boa opção também, mas deixa essa aí pra outro. É. Essa aqui também eu pensei, ó. Acho que essa aí vai ser mais bonitinha. Deixa eu ver. Penso que vai ser mais... Né? Assim? É. Vamos lá, então? Então, gente, dando continuidade no nosso trabalho, eu quero mostrar para vocês aqui a peça já lixada. Olha só como ficou. Eu não lixei muito por dentro, porque eu vou pôr terra. Aproveitei e lixei esse daqui também, dei uma boa limpada. Também não ficou bom por dentro, porque eu vou pôr terra, então não é interessante. Já escolhi as minhas suculentas. Essa eu vou pôr aqui, essa eu vou pôr aqui. Então, vamos deixar aqui de lado. Eu vou pôr uma máscara para não inalar o cheiro da tinta. Vou pôr no meu dedo um pedacinho de fita crepe, só para não sujar a ponta do meu dedo. E vou pôr a pecinha aqui um pouco longe, assim, que eu vou pintar de lado. Vou chacoalhar minha tinta e vou começar a pintar.
fazer o mesmo com essa. Põe ela pra cá. Posso até deixar em cima do papel, porque tá bem... bem protegido. Tirar as minhas plantinhas daqui, né? Pra não correr delas respirarem a tinta. Então, vou acabar sujando de tinta. O correto era estar de luva. Bom, eu dei essa primeira mão. Agora, eu vou esperar secar. Vou dar outras mãos. E quando estiver pronto, eu vou mostrar para vocês o resultado e trago para vocês verem eu plantando as suculentas. Tá bom, gente? Então, pessoal, agora eu já pintei. Vou mostrar para vocês aqui que já tá seco. Já pintei, já tirei a fita de dentro. Olha como ficou. Então, agora nós vamos plantar as nossas plantinhas. Pegar aqui a terra. Tem um grampo aqui, ó. Aqui dentro. Acho que é de prendedor. Tem um pouco de musgo aqui dentro. Como são suculentas, então não precisa de furo. Então, como eu falei, aqui vai essa. Vou pôr um pouquinho mais de terra. Preencher aqui. Depois eu vou dar uma olhadinha nela. Olha como ficou linda. Agora vamos a essa. Eu vou arrancar essa parte e tirar um pouco desse caule que eu acho que tá muito grande. Ela é muito delicada. Eu queria pôr ela de uma forma que ela ficasse pra cima. Vou pôr aqui um pouquinho mais de terra. E aqui do lado eu vou pôr essas folhinhas que escaparam. Vou pôr essa mais próxima. Então, olha aqui o resultado. Vou pôr aqui em cima. Agora é só dar uma borrifadinha com a água. E está pronto o nosso trabalho. Se você gostou, então, já vai deixando aí aquele like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho para receber as notificações. Compartilha, comenta, deixa aí seus comentários que eu terei o maior prazer em responder. Tá bom, gente? Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser.